Beleza, galera. Prosseguindo aqui então com o detonado do Batman Arkham Asylum. Prosseguindo então com o detonado do Batman Arkham Asylum para PC. Era para mim apertar ESC sem querer, apertei F9 de novo. Espertão, hein? Já vi que hoje vai ser daqueles dias, hein? Essas gárgulas não têm bomba? Ah, então. Aí. É, vamos. Aqui a gente tem que fazer o de sempre, né? Pegar os caras sem ser visto. Bem, vamos lá pra cá, porque eu tô vendo que aqui pra cima não vai dar em nada. Vamos abrir essa entrada pra duto de ar. De novo, né, mano? Ah, velho, duto de ar é tudo nesse jogo, velho. É. Vocês podem estar até achando um troféu por aqui. Aí, ó. Aqui, ó, tem uma parede, essa parede quebrável. Leva pro outro lado. É, aqui tem essa outra. Tem uma saída. Não vamos vir por aqui ainda. Tem outra saída por aqui. Vou tentar pegar aquele de cima primeiro. Que merda, mano. Me viram, velho. Bem, sorte que eles não entram aqui pra baixo, ó. É. Como... Nossa, velho. Deu merda mais rápido do que eu esperava. É, agora vai ficar todo mundo pra lá. Tá, agora é só a gente esperar. Aff, velho, não acredito, velho. Fiz cagado de novo. É, lógico que esse lugar fede. Vou tentar pegar aquele lá embaixo. Tá dando mole aqui. Então tá. Como sempre, como ele tá usando o colar do suicídio, os caras vão vir atrás dele. Aqui tem uma entrada. É. É, vai passar um cara que é aqui.
Olha só, mano, veio todo mundo aqui pra cá, velho. Ah, cara, não queria gastar muito tempo nessa parte, mas eu tô vendo que hoje vai ser tenso. Tá. Algum cara vai ficar parado aqui, velho. Tenho certeza. Não gosto disso. Não gosto disso. Cara, eu odeio essa parte, velho. Bem, aqui pra cá tem outra entrada de duto. Se eu não me engano, tem uma que leva lá pra cima, pra sala de controle. Espero que seja essa, né, mano? Porque tá foda. Não, não é essa. Mas eu acho que essa aqui me leva, me deixa um pouco atrás. É. Bem, peguem essa parada aqui. Vamos puxar, né? Já que os caras estão tá ali em cima. E agora vamos voltar. Aí. Passa, aí. Aí. Só vai sobrar dois agora. Bem, agora só falta dois. Já era. Ah, velho, esses caras são muito cegos. Tem vez que eles são cegos, tem vez que eles enxergam muito. Eu não entendo isso. Bem, agora temos algumas coisas para fazer aqui. Tem uma falha de estrutura. Tem várias falhas nas paredes aqui. Aí. Então tá. Tem mais uma aqui pra cá. Essa aqui tem um troféu. Aí, ó, o troféu. É, agora. É, não dá pra puxar por aqui. Aquela ali já é outros 500 já.
Agora a gente chega aqui, usa o sequenciador criptográfico e já era já. Oi. 3 já era, agora a gente tem que ir pro próximo. E pra abrir essa porta aqui, essa aqui, acho que dá pra quebrar na base do Glide Kick. É, não, não dá. Bem. Já era. Então vamos. Aquele espírito de Arkham, velho. Tem um jeito de pegar, só não lembro qual é. Acho que é daqui. É. Aí, vocês puxam ela daqui e já era. Aí. Acho que são só essas que tem aqui. Só essas paredes. Vai, Batman. Já era. É, e com essa, eu acho, se eu não me engano, já estamos quase na metade já. Eu não vou pegar todas, tá? Só para lembrar. Até porque eu não lembro onde tá todas. Faz um tempinho já que eu zerei isso aqui. Só para vocês terem uma ideia do tempinho que faz que eu zerei isso aqui. Quando eu zerei isso aqui, quando eu zerei isso aqui, acho que era quando eu tava fazendo detonado do Arkham City, quando eu tava zerando isso aqui. De dentadura. Outra. Vai ter outra sala cheia de maluco. Aff, mano, mas aqui ele está tudo desarmado, então é só chegar no Glide Kick no armado. Já era. Nossa, velho, o que aconteceu, mano? Eu não perdi o combo dessa vez. Você tá é louco, mano. Não acredito que eu não perdi o combo. Então tá. É essa aqui, se eu não me engano. Yes. Ah não, aquela é de mentira. Ah não, essa aqui é. Agora a gente vem nessa. Já era. E ali, se vocês repararem. Nossa, velho, esses cachorros não param de latir, velho. Aqui tem uma gravação. É a última do Killer Croc. Só usar o lançador de cabo, corda e já era. Se eu não me engano, agora vai ter um. Olha só o que tem aqui pra cima, eu não tava vendo. Já tava passando despercebido já. Sorte que eu tava com o modo detetive ligado. Troféuzinho maroto. Já era. Se eu não me engano, aqui vai ter inimigos. É, isso aí mesmo. Eu sei que você está lá,
Vai abrir agora e vai sair uma caralhada de cara, velho. É tenso. Então. Um titã só. E aí? Só tacar o batarangue na cara dele. Ele já vai bater na cerca elétrica porque ele é besta. É, já era. Agora é só sair batendo em todo mundo. Nossa, velho. Aí, finalmente ele se soltou. Nossa, velho. É, agora ele vai bater na parede de novo. E a gente vai pra cima de novo. É, já era. Essa parte é bem simples até. Só vocês baterem no titã, montar e sair batendo nos carinha menor. O ruim é... Aí, ó. Não era pros caras tá morrendo já, velho? É um titã que tá batendo, não é qualquer coisinha, não. Olha só, mano. Tomei agora. Vai. Corre em mim, titã. Corre em mim. Aí. Aí, agora é só acabar com o titã. Aí. Dessa vez o Batman usou um takedown diferente. Aí é só, velho, que viado. Me pegou pelas costas. Olha só, velho, que droga. Olha só, velho, não tá funcionando o takedown. Aí. O segredo é ir com calma. Se eu sair esmagando o botão aqui, não vai dar muito certo. É.
Já era. É, no final eu só consegui 28 só, mas o máximo foi 35. 2 mil de experiência já. Upgrade, upgrade. E agora temos upgrade, vamos ver o que a gente vai pegar. A gente pode pegar o combo. Porrada. É, não. Aquele não. Aquele lá. Não vou usar. Controle remoto. Vamos pegar o Batarang Sônico. Ah, Batarang Sônico que dá choque. Bem, agora a gente pega a nossa Ultra Batgarra, né? Muito, muito foda, muito B10. E puxa essa parede aqui. Puxando essa parede, vai ter um espírito de Arkham aqui no fundo. É, mais 3 e a gente pega metade. Aí agora a gente chega aqui, puxa de novo. Aí agora a gente pega o nosso querido gel explosivo. Coloca aqui. Colocar 3 cargas, porque o barato é louco mesmo. E agora a gente explode tudo. É, a cela, essa parada vai explodir aí embaixo, se eu não me engano. É o elevador que eles usavam pra mover o Croc, se eu não me engano. Agora a gente pode pegar a nossa Batgarra, quebrar mais um pedaço ali em cima, puxar mais uma parede. Cara, por um... Tem muita parede fraca nessa parte, velho. Como que os caras não percebem isso? Depois começa a cair tudo aí, o prédio começa a cair, não sabe por quê. Já estamos com, sei lá, um pouco mais de 20 minutos. E acho que já tá bom já. Eu acho que passando aqui vai salvar. É, vai salvar. Área nova, né? Quer dizer, área nova não, área diferente. É, ué, agora... A gente vai sair por aqui. Já era. Ivy's getting stronger. I need to stop her now. I think she's still in the gardens where you left her, but she'll be in control of it now. You'll be walking into a trap. That's what she thinks. Bem, chegamos aqui, ó. Reparem que será que é um lugar bem maneiro. E é aqui que eu vou encerrar o vídeo. Com essa vista maravilhosa daquele... Daquela parada lá. Esqueci, do farol. É, então tá. Então é isso, galera. Nesse vídeo foi só. Espero que vocês tenham gostado. É, não foi tão bom assim, né? Mas... Fazer o quê? Então é isso. Comenta se quiser. Avalia se quiser. Falou e até a próxima.